Guarda a sua posição. Não pode parar. Tem que dar até a última volta. Ficou legal a narração hoje. Sexto lugar. Sexto lugar. E aí o jovem continua correndo, continua animados. Tá aí o jogador de basquete, ele continua correndo, não importa. Já chegou o primeiro, tivemos já o campeão da primeira corrida, o jovem da freguesia do Ó. Mas aqui o jovem não para, eles estão correndo porque são atletas da Força Jovem Brasil. E o negócio deles é assim, para ou continua, mas eles continuam firme, continuam correndo. Tá aí, ó, tá aí o outro keniano. Esse keniano aí tá mais forte que o outro normal. Mais uma. Tá aí, ó. Já. Mais uma volta. É mais uma volta. Mais uma volta. Tá aí a Flávia. Flávia em primeiro lugar. Tá a Flávia. A Flávia vai dar mais uma volta. É a última volta da Flávia. Tá aqui chegando, pessoal. Continua vindo lá atrás. Outro corredor da Força Jovem Brasil. Tem um menino que já completou. Tinha um menino que já completou. Vai completar. Ele pegou assim, o filho já tem que parar. Pegou e já tem que parar. Esse aí, ó. Ele já completou faz tempo. Ele foi o terceiro. Oh. Tá aí, ó. Oh. Vários corredores. O outro ali, ó. Tá aí, ó. Tá o Wellington. Se aí em primeiro lugar. Primeiro lugar nós tivemos já. Já saiu o campeão, tá aí, ó. Tá vindo o juvenil lá atrás. O juvenil. Tá ali, ó. O Leonel já terminou, mas tá incentivando o outro a correr. Tá aí o juvenil, chegando em primeiro lugar. Olha, na categoria dele, o primeiro colocado. Primeiro colocado da categoria juvenil. Tá aí o juvenil, primeiro colocado da Força Jovem Brasil. Vamos falar com ele aqui. Tá cansado? Tudo bem? Como você chama? Douglas. Feliz, Douglas? Feliz. Quantos anos você tem? 14. 14 anos, se for o primeiro colocado do juvenil. Tá bom, né? Foi difícil? Foi. Hã? Foi muito. Tá feliz? Tô. Para ou continua? Continua. Ah, é, continua. Ele continua, tá vendo? É isso aí, ó. A bota tava ali, ele ficava assim, ó.